Fala galera, estou aqui com meu primeiro vídeo aqui como ficar com dinheiro infinito no Super Surf. Vocês vão instalar ele e tem que ter o Lucky Parcher. Ó, vocês vão instalar ele aqui. Não abrem ele. Vocês vão aqui no Lucky Parcher. Aí depois vocês vão aqui no Super Surf, deixa eu achar ele aqui. Se não tiver, galera, vocês saem aqui, dá uma saidinha. Aí depois você entra, eles vão carregar o pacote todo. Aí tá aqui o Super Surf. Você vai abrir menu de patchers, criar APK modificado. APK, essa aqui é a terceira opção. Aí vocês vão deixar essas duas marcadas aqui. Aí depois você escrito em rebule aplicativo. Quando terminar aqui eu volto, galera. Terminou aqui, galera, ó. Aí deu 2 sucessos, isso é bom. Aí depois vocês vão aqui em Obter. Aí depois vai ter 2 aqui. Vocês clicam em qualquer um. Eu vou clicar nesse daqui, ó. Aí vocês clicam em desinstalar, instalar. Aí desinstalam. Aí vocês vão aqui, ó, apenas uma vez. Próximo, instalar. Aí vai instalar aí. Quando terminar aqui eu volto. Terminou aqui, ó, galera. Aí vocês vão abrir ele. Esse Lucky Parcher, ele não faz entrar com dinheiro infinito. Vocês vão ver aí. Eu considero como dinheiro infinito, demora muito para acabar. Vou tirar aqui vai ter o tutorial, certo? Então, quando terminar aqui, galera, ó, eu terminei o tutorial e morri aqui. Ó, vocês vão ver.